Olá, seres vivos. A maneira como a mente humana funciona é assustadora algumas vezes. Muitos acontecimentos no decorrer da história já nos comprovaram que uma mente deteriorada é capaz de feitos terríveis, e às vezes nem há necessidade de ostentar de uma doença mental para que algo ruim seja feito pelas mãos de uma pessoa. E isso é o que torna a mente humana algo assustador. Em alguns casos, uma pessoa é capaz de se arrepender de uma ação, porém, às vezes, o arrependimento pode vir tarde demais. No vídeo de hoje, nós iremos nos aprofundar na experiência de Psalm 5913, um jogo indie lançado esse ano que traz um conceito perturbador ao mesmo tempo que muito confuso. Vendo vários youtubers e streamers que jogaram esse jogo, ficou claro que no final ninguém entendeu nada. E por esse motivo, eu resolvi dissecar a experiência desse jogo e explicar a simbologia por trás de sua trama, que, acredite, é mais perturbadora do que parece. Então hoje nós vamos entender a simbologia por trás de Psalm 5913. E sem demorar muito, pega um café e vamos pro vídeo porque a história é longa. Assim como uma boa experiência enigmática, ela se inicia praticamente sem nenhum contexto. Somos jogados numa sala na qual estamos acabando de acordar no melhor estilo PT, e aliás, existem vários elementos desse jogo que denotam uma certa semelhança com o conceito de PT conforme vamos ver mais à frente. Seguindo um corredor estreito, logo à frente chegamos na parte da cozinha, onde logo depois de entrar a porta se fecha sem a possibilidade de ser aberta de novo. Por enquanto o cenário não demonstra nada muito intimidador, mas ainda assim um sentimento de mistério paira pelo lugar. Ao fundo, bem baixinho, pode ser escutada uma música clássica sendo tocada que contribui para criar um ambiente amigável. Porém, isso logo acaba quando encontramos isso. Depois de encontrar e aparentemente coletar uma cabeça, a atmosfera do lugar muda completamente, e agora o cenário se torna intimidador. Qual seria a razão para uma cabeça estar sendo preservada dentro de uma panela e por que ela desapareceu depois de focalizar nela é algo que não parece fazer algum sentido. Ainda assim, isso serve para que seja desbloqueado o próximo cômodo, que é para onde vamos. O silêncio lá é constante, até que é repentinamente cortado pela televisão que se liga sozinha em uma estática, sendo esse o que podemos considerar como o primeiro susto do jogo. Conforme o game avança, fica evidente que tem algo de muito errado com esse lugar, uma coisa que fica só reforçada pelas estranhas anomalias que podem ser encontradas espalhadas por todos os lados. Nada disso faz sentido agora, o que faz da experiência do jogo um enigma ainda incompreensível. Pegamos o controle e, ligando uma TV, nos deparamos com alguns conteúdos estranhos sendo transmitidos nela. São cinco vídeos diferentes que passam ali, e a maioria, se não todos, não fazem muito sentido entre si, exceto pelo último que identificamos como uma anomalia. Mais à frente eu vou falar um pouco mais sobre esses vídeos, mas basicamente são duas gravações feitas por alguém numa casa abandonada no meio de uma floresta à noite, outra é de uma pessoa dentro de uma casa indo em direção a uma janela, e a mais estranha de todas é o que parece ser uma reportagem completamente aleatória com códigos e mensagens desconhecidas. Como eu disse, isso não faz nenhum sentido agora, mas eu vou falar mais sobre isso mais à frente no vídeo. Terminando essa parte, vamos para outro cômodo, e nele as coisas começam a ficar ainda mais estranhas. Olhando para o fundo de um corredor escuro, você percebe um par de olhos bizarros que te observam de forma ameaçadora. Não sabemos quem ou o que poderia ser isso, mas saber que tem algo te observando é uma coisa que te deixa bem tenso. De qualquer modo, voltamos em direção à outra sala e escutamos os barulhos estranhos vindo da porta, então vemos isso. Fica mais do que óbvio que existe alguma coisa aqui que está brincando com sua mente. A única dúvida que resta é a motivação dessa coisa por trás de tudo isso. Falando sobre a experiência do jogo, ele se destaca principalmente por manter você apreensivo, algo que é muito reforçado pela atmosfera incrivelmente bem elaborada que paira por entre os cenários. O conceito e a ambientação do jogo é algo que denota muita semelhança como de uma história de um análogo horror sendo contado em formato de um jogo. Aliás, essa é a característica que talvez seja a mais emblemática em toda a sua experiência.
Isso é uma coisa que é muito reforçada pelos gráficos do jogo que contribuem para esse tipo de atmosfera, sendo, entre outras coisas, um dos elementos que mais destacam inspirações do conceito de PT. Outra coisa que também demonstra certa semelhança é o fato do monstro praticamente não aparecer. A trama enigmática, que é contada a partir de elementos de puzzles, se abstém da necessidade de alguém ou alguma coisa te perseguindo. Isso porque o verdadeiro horror acontece e é construído na sua mente, como uma verdadeira experiência de terror psicológico deve ser. Pra não dizer que o jogo é perfeito, algumas coisas nele podem incomodar um pouco, como a repetição do objetivo em coletar anomalias que se estende pela maior parte da gameplay. E também na parte que eu mencionei das fitas, que poderiam ser mais encurtados já que consomem 5 minutos do jogo. E levando em conta que a experiência dele gira em torno de 30 minutos, faz com que só de ver as fitas já seja 16% do game. Particularmente, eu acredito que o jogo foi pensado como uma experiência que cada um ao fim dele tira suas próprias interpretações. Porém, mediante ao que vemos durante a gameplay, podemos tirar algumas conclusões. A trama gira em torno de um personagem anônimo que se encontra em uma casa que durante o jogo se acredita ser um ambiente familiar a ele. Mas na medida que o jogador avança, vai ficando evidente que tem alguma coisa errada ali, e que o personagem é perturbado por uma criatura estranha que o assombra por entre as salas, mas o motivo disso é desconhecido. As anomalias que você encontra são variadas, mas uma parte delas pode indicar o motivo do personagem estar passando por tudo isso, e são os vários pedaços de corpos que estão espalhados por entre os cantos da casa. Isso pode ser um dos principais argumentos que levantam a teoria de que o personagem foi o responsável por tirar a vida das pessoas que moravam ali, mas não só isso. A parte mais perturbadora é saber que possivelmente era sua própria família. A razão para se acreditar que essa casa seja familiar a ele se deve por algo que observamos em um dos últimos puzzles. Nele, o jogador precisa colocar alguns bonecos em cadeiras numa ordem específica. Podemos concluir que se tratava dos brinquedos dos seus filhos, uma vez que para fazer isso somos guiados por uma folha, e essa folha é como se fosse um registro de uma lembrança. A ordem dos brinquedos precisa ser essa, porque é como você se lembrava. E junto disso, o fato de membros humanos estarem apoiados na cama do lado dos brinquedos parece ser um indicativo do fim que suas crianças tiveram. Então, tudo leva a crer que na história controlamos um assassino, e que os eventos que testemunhamos sejam uma possível forma de punição pelas coisas que o personagem fez. Porém, para entender mais a fundo, precisamos analisar os simbolismos envoltos do jogo, e é o que vamos falar agora. Para falar sobre a simbologia de Psalm, é interessante começar pelo próprio nome do jogo, pois como muitos já devem ter imaginado, o nome Psalmos 5:9-13 se refere a uma passagem da Bíblia, que é a de Salmos, capítulo 5, versículos de 9 a 13. A primeira coisa importante de se observar nessa passagem é que, pelo nome do jogo, se sugere que seja do versículo 9 até o 13. Porém, quando você procura na Bíblia, esse capítulo vai só até o 12. Isso pode parecer estranho, mas tem uma explicação. Acontece que originalmente nos textos hebraicos os versículos começavam a ser contados a partir do número 2. Sendo assim, a passagem correta se inicia a partir do número 8, e não do 9, pois é um número a menos. E com isso, agora a passagem também parece fazer mais sentido com o contexto do jogo. Isso porque, entre outras coisas, essa passagem parece se relacionar com a motivação do personagem para ter feito as coisas que fez naquela casa conforme vimos antes. Sendo que tudo leva à ideia de que na história controlamos uma pessoa que sofre de uma doença mental, como uma esquizofrenia. A razão para se acreditar nisso é por conta da própria interpretação que podemos tirar do Salmo mencionado no título, e para entender melhor isso, vamos fazer uma análise desses versículos. Ó Senhor Deus, ajuda-me a fazer a tua vontade e faze com que teu caminho seja reto e plano para mim, e meus inimigos vejam que tu estás comigo. Olhando para o contexto do jogo, isso parece se ligar à ideia de que o nosso personagem tem uma mente conturbada. A petição a Deus para que o caminho dele seja plano é como um pedido de ajuda para que ele não se deixasse levar pelo lado conturbado de seus pensamentos. Da mesma forma que ao fim, ele pede que seus inimigos vejam que Deus está com ele. Provavelmente essa parte se refere à ideia de que por ser uma pessoa não normal, se é que podemos dizer assim, uma pessoa com problemas e diferente das outras, ele era mal visto por aqueles ao seu redor e muito provavelmente também por sua família. Parece muito condizente a ideia desse clamor por Deus ser uma espécie de grito reprimido para que as pessoas abandonassem essa visão sobre ele. A mesma coisa se repete no próximo versículo. Não se pode confiar no que eles dizem, pois só pensam em destruir. A sua conversa é uma bajulação macia, mas está cheia de engano e morte. Aqui temos basicamente a mesma leitura do versículo anterior, porém esse é como se estivesse descrevendo o pensamento do protagonista com relação àqueles à sua volta. As opiniões e pensamentos dos outros sobre eles são puramente destrutivos e por essa razão não se pode confiar neles, pois suas bocas estão cheias de engano e morte.
Provavelmente nesse contexto o personagem começou a ver o seu psicológico se deteriorando cada vez mais, dando voz a algo novo que começou a sussurrar na mente dele coisas que ele com certeza não queria fazer, mas que, dada a situação em que ele se encontrava, poderia solucionar sua dor. O próximo versículo deixa claro isso. Condena e castiga-os, ó Deus, que os próprios planos deles os façam cair na desgraça. Expulsa-os da tua presença, pois eles muitas vezes quebram as tuas leis e se revoltam contra ti. Colocando no contexto do jogo, esse versículo se liga ao desejo do personagem em ver a punição daqueles que não o viam como pessoa, daqueles que desejavam seu mal, e que caíssem em desgraça por seus próprios desejos. Foi provavelmente a partir desse ponto que a voz começou a ficar cada vez mais alta na cabeça dele, e também onde ele decidiu dar ouvidos. E na parte em que vemos as fitas na TV, parece ficar evidente o que essas vozes diziam. Tendo em vista que não conseguiu achar outra maneira de solucionar seu sofrimento, que era resultado de sua doença, o personagem acaba eventualmente dando ouvido a essas vozes, resultando num trágico fim de sua família. Essa acabou se tornando a melhor alternativa para ele, pois, conforme a frase de Samuel Johnson, aquele que faz de si próprio uma besta, se livra da dor de ser humano. Essa frase se encaixa perfeitamente no contexto proposto pelo jogo. Pois sendo alguém alvo de críticas e julgamentos, possivelmente nem sendo visto como ser humano por aqueles ao seu redor, a melhor decisão na cabeça dele foi tornar-se o mal que ele oprimia em si mesmo, renunciando sua própria humanidade como uma forma de evitar seu sofrimento. E é por isso que eu acredito que a experiência de Psalmo seja justamente uma forma de representar o inferno que esse personagem passou a enfrentar tendo sua alma corrompida depois de sua decisão. Não era o que ele queria, mas foi o que ele fez. Ele tentou se libertar da psicopatia infundida em seus pensamentos, mas não conseguiu. E o que mostra a experiência do jogo é um personagem reconhecendo e concebendo seus pecados. A ação de focalizar uma anomalia para logo depois ela sumir é como uma maneira do personagem encarar aquele erro que o corrompeu, assim buscando redenção. Eu acredito que esse arrependimento é o que pode ser interpretado nos últimos versículos. Mas os que buscam abrigo em ti ficarão contentes e sempre cantarão em alegria porque tu os defendes. Os que te amam encontrarão felicidade em ti, pois tu, ó Senhor Deus, abençoas os que te obedecem. A tua bondade os protege como um escudo. Essa ideia do personagem ser alguém com uma alma quebrada e corrompida se liga justamente com sua própria aparência, pois no fim da história vemos através de um espelho sua aparência deformada e podre, indicando uma pessoa destruída, quebrada. Aquele monstro que te persegue é a própria materialização dos seus pecados, uma vez que é uma das últimas coisas que você focaliza no jogo, ou melhor, uma das últimas coisas que o personagem encara, sendo que a última coisa é justamente ele mesmo. Pois ao fim, vendo sua imagem quebrada através do espelho, ele vem a conceber e encarar sua própria alma, entendendo que o mesmo já não pode ser salvo. Bem, essa foi a minha interpretação com relação ao jogo, e é importante lembrar que o jogo custa só R$13 na Steam, então talvez ele nem tenha uma história tão elaborada, mas ainda assim eu achei válido trazer a minha leitura e ponto de vista com relação a ele, pois pra mim é uma experiência muito boa e vale a pena ser jogado. Se você teve uma interpretação diferente da minha, ou até mesmo queria fazer alguma observação quanto ao que foi dito no vídeo, sinta-se livre para comentar aqui embaixo. Deu bastante trabalho produzir esse vídeo, principalmente porque eu tentei me aprofundar bastante no tema. Por exemplo, na parte das fitas aparece um número que eu tentei encontrar o significado para ele, porém, pesquisando sobre ele, eu acabei descobrindo que, apesar de terem vários vídeos bizarros atrelados a esse número no YouTube, a real origem dele vem de uma invasão de TV que aconteceu no ano de 1987 nos Estados Unidos, sendo que aquele trecho das fitas que vemos são exatamente dessa invasão. Então talvez o dev tenha só aproveitado esse mistério para criar uma atmosfera e um argue mais sombrio pro jogo, ou talvez tenha sido até uma jogada inteligente, atrelando isso com essa interpretação que eu falei. Mas no final, cabe a você decidir no que quer acreditar. De qualquer modo, eu espero que você tenha gostado desse vídeo, tenha tido uma boa experiência com ele, e se for esse o caso, eu peço encarecidamente que você deixe o seu gostei e faça um comentário sobre o que você achou, que vai me ajudar muito. Enfim, no mais é isso. Espero todos vocês no próximo vídeo. Até mais!